Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, até pra me ver ali no espelho, né? Mas beleza. No vídeo de hoje, gente, eu trago aqui um vídeo que eu acho que vocês vão super gostar. Que vai ser fazendo slime mole, ó. Tá mole já, ó. Mole. Ficar durinha novamente com receitas que eu já vi na internet. Ela, sim, parece estar perfeita, mas quando a gente toca, super grudenta. Só que sem usar Borax, sem usar nada disso. Então vou separar um braço, porque pode ser que não dê certo e aí eu perca a slime. Então eu não quero perder a slime, porque eu nunca testei. Então, vou testar. Se der certo, a gente pode fazer na slime toda. Ai, gente, tá muito grudento. Vou guardar aqui. Vou ajeitar a câmera pra dar pra vocês verem. Olha. Ai, gente. Assim dá pra vocês verem, eu acho. Pera. Tá dando pra vocês verem mais ou menos, né? Tá super molenga, vocês estão vendo aí. E aí, gente, a primeira receitinha que eu vi, que eu não sei também se vai dar certo, a gente vai estar utilizando, que a gente tinha deixado ali, o leite de coco. Lembrando que nesse vídeo vai ser só uma receitinha, mas pode ser que no próximo eu faça bastante variante, né? Faça outras receitinhas. Então a gente vai pôr aí, ó, aos pouquinhos. Ou muito, né? Mexendo, porque dizem que o leite de coco é um ótimo ativador e que faz ela ficar boa. Olha, gente, eu acho que essa receitinha aqui, alguém deve ter se confundido e que ela é pra deixar a slime dura mole. Mas vamos terminar de tentar ativar. Gente, eu coloquei muito. Olha, gente, sinceramente, eu acho que essa receitinha aqui é meio que fake. Só acho, né? Só acho. Não dá certo, gente. Então não acreditem nessa receita. Ela pode servir pra deixar a slime dura, mole, mas mole tá normal não. Então, pra não perder esse pedaço de slime, que foi o que eu previ, eu vou estar deixando ela descansando aqui fora do pote, né? Que eu testei aqui, ó, com vocês estão vendo que realmente não dá certo se eu tiver molenga com leite de coco, porque ela fica mais molenga ainda. Então, não funciona. Pode funcionar pra tudo, menos pra isso. Eu não vou jogar leite de coco, né, gente? Nem os criadores, nem nada, porque não é pra slime. Então, não façam isso. Então, vamos deixar descansando. Se bem que eu acho que nem descansando vai dar certo, gente. Bom, eu vou tentar misturar com outro pedaço de slime. Pode ser. Ai, gente, deixa o celular cair. Pode ser que fique mais duro, pode ser que fique mais mole, mas bora tentar. Então, se vocês tiverem, vocês forem fazer isso, vocês deixam pra secar, pra não estrague ela toda, se vocês forem tentar, porque pode ser que só na minha slime não tenha dado certo. Então, vocês tentam fazer isso, porque na minha não deu certo. Pode ser que só dê certo em slime com cola, pode ser que dê certo só com slime sem cola. Ou pode ser também que seja só com aquelas slimes compradas. Mas com a minha, ó, vocês estão vendo aqui que não deu certo. Eu perdi minha slime. Mas pelo menos eu mostrei aqui pra vocês que não deu certo. Ó, pode ser que vocês misturando assim, ela vai começar desgrudando. Mas ela não vai estar uma slime 100% boa. Então, só vocês ativar aí, tá? Uma outra coisa, mas com isso aqui não funciona. Não liga pro povo gritando, tá, gente? É porque tem gente jogando Free Fire aqui em casa. Então você já sabe como é. Não deu certo, mas até que tá um pouco bom. Eu vou tentar desgrudar ela, colocar ela no pote. Porque realmente, gente, tá muito ruim agora, mais do que antes.
Mas eu já tô fazendo outro slime, gente. É uma slime teste pra mim mostrar pra vocês no próximo vídeo. Então, gente, não acreditem. Tipo, gente, é totalmente fake. Sério, leite de coco ativar slime mole? Não, não, não. Então, gente, sério, se não ativa nem slime mole, óbvio que não vai ativar nem sua cola. Então não acreditem aí, porque esse ativador aí, essa receita aí é totalmente fake. Grudou na minha mão toda, gente. Fez uma bagunça. Mas pelo menos eu tô mostrando aqui pra vocês que não dá certo. É porque aí vocês não vão acreditar mais qualquer vídeo aí. Vocês vêem na internet. Pode ser que eu tenha colocado muito. Mas comigo não deu nada certo. Mas testem aí, né? Pelo menos com slime dura eu já sei que vai funcionar. Porque eu já tive slime dura com leite de coco. Mas no momento eu não tenho nenhuma slime dura pra mostrar pra vocês. Mas acho que daqui uns dias, algumas das minhas slime já devem estar tudo dura, né? Vou mostrar pra vocês. Mas, gente, sério, não acreditem, totalmente fake. Eu vi em um canal que quase todas as receitas que eu vejo é fake, mas eu não vou poder estar expondo aqui o canal, né? Mas, pelo menos eu mostro aqui pra vocês, né? Foi isso, gente. Então já deixa o seu like, inscreva no canal. Não acreditem em tudo que vocês veem. Se vocês viram alguma receita que vocês confiam aí ou que vocês querem fazer, deixa aqui nos comentários o link do vídeo que eu vou estar vendo. Ou então a receita, tá, gente? Como faz a receita, que eu vou estar testando aqui com vocês. Em primeira mão. Foi isso, gente. Um beijo. Tchau, tchau.